Miguel. Bateu palminha, Miguel. Bate palminha aqui. Bate palminha. Bate. Ai, que bonito. Bate de novo. Bate de novo a palminha aqui. Hein? Miguel. E ó. O nervoso também tem essa coisa. Depois ele vai pensar, mas será que eu também? Né, Miguel? Será que eu também vou ter que andar de ambulância? Eita, doido. Esse bebê não é fácil. Não dá certo. Por que não deu certo?